Seja bem-vindo, bem-vinda. Eu sou Jeane Torres e estamos iniciando o nosso encontro com Jesus. Encontre um lugar tranquilo, acomode-se confortavelmente. Faça uma respiração bem profunda. Sinta o ar que entra e que sai de suas narinas. Deixe a sua respiração bem suave. Agora vai relaxando a sua cabeça, o pescoço. Solte os ombros, relaxe os braços, as mãos. Relaxe o seu tronco. Deixe esse relaxamento escorrer pelas suas pernas e chegar em seus pés. Sinta seu corpo bem leve. Agora liberte a sua mente, permitindo que ela te leve ao encontro de Jesus. Veja-se subindo um monte. O ar começa a ficar mais leve. Um frescor envolve todo o seu ser. É uma atmosfera de paz, de tranquilidade e profundo silêncio. Veja-se agora chegando no topo desse monte. Jesus lhe recebe com um abraço amoroso. Ele convida para uma contemplação nesse belíssimo cenário. Veja-se acomodando-se ao lado de Jesus para contemplar a natureza e silenciar a sua mente. Deixe sua mente livre, se libertando das censuras, das preocupações, dos pensamentos perturbadores. Sinta-se em profundo silêncio. Esse silêncio está nesse momento despertando a sua força interior e está te conectando à sabedoria que reside em seu ser. Sinto uma energia vigorosa aflorando nas profundezas do seu ser. Essa energia traz vitalidade, coragem, equilíbrio. Nesse momento, você está ativando todos os recursos internos para transformar a sua realidade física numa atmosfera de paz, alegria e bem-estar. Jesus, nesse momento, com as suas mãos luminosas, toca o seu coração. Sinta-se envolvido, envolvida numa luz dourada que lentamente vai se expandindo por todo o universo. Sinta-se em conexão com a beleza, a força e a sabedoria do universo. Muito bem. É chegado o momento do seu retorno para a sua realidade física. Despeça-se de Jesus e inicie protegidamente a sua caminhada de volta. Veja-se descendo do monte e adentrando ao espaço físico onde você se encontra. Faça uma respiração bem profunda e sinta-se de volta. Muito bem.
Permaneça em paz e até o nosso próximo encontro com Jesus.